querida. É tua. Pode parecer que eu cheguei atrasado, mas é porque a obra é muito grande e poucas são as pessoas que se importam com o ensino da palavra de Deus. Aleluia. Você chegou agora, disse que não chegou atrasado, disse que essa é a verdade. Qual é a verdade? Essa é a verdade. Um dia aconteceu com alguém, assim como aconteceu com você. Um homem, ele estava andando em sua carruagem e de repente o Senhor enviou alguém, assim como ele me enviou, para perguntar a ele. Ele estava lendo como você essa palavra, não só o gelo. Ó, isso tudo não é bobagem. Tudo aí é palavra furada. É sempre assim. É sempre assim. Mas quando vocês tentam pregar o evangelho, quando vocês tentam ensinar a palavra, aí eu entro. É, aí eu entro. Eu não sou contente entre professores. Professores com ódio de professores. Professores com ciúme de professores. Sabe o que acontece? Quando os alunos estão conversando, eu tiro a atenção deles. É. Quando você tenta ensinar esta palavra que diz que é tão importante, eu tiro a atenção. Sabe aquelas perguntas que os alunos fazem? É para deixar você encabulado com vergonha. É para você perder o gosto de ensinar a palavra de Deus. E tem mais. A coisa que eu mais gosto de fazer. Uma das coisas que eu mais gosto de fazer. Sabe o que é? É porque hoje em dia é a igreja da modernidade. Eu criei isso. Igreja da modernidade. Não tem esse negócio de gastar dinheiro com ensino, não. Não tem esse negócio de gastar dinheiro com a palavra, não. Hoje o que manda é a igreja mais bonita. Então eu converso com os pastores. Eu falo no ouvido deles. Eles gastam dinheiro enfeitando a igreja. Eles gastam dinheiro colocando decorações de igreja. E aquilo que sobrar, e o restinho que sobrou da decoração, tanto eles sabem? Olha isso daí, ó. Diretora da BBQ, esse é teu, ligara, é, isso que sobra para o ensino, eu criei isso, eu. Te repreendo em nome de Jesus, Senhor. Que nessa manhã, que tudo isso que você faz seja repreendido em nome de Jesus. E que o Senhor, o Espírito Santo, toque em cada coração, para que seja despertado para o ensino da palavra de Deus. Porque só através da palavra de Deus nós somos renovados, transformados através da renovação do nosso entendimento. Isso só vem através do ensino. Yeah.
respeitado muito. Eu tenho dito que para mim é mais que um amigo. Eu falo que eles são amigos mais chegados dos irmãos. E ele também é irmão. Irmãos que têm herdado muito. O mundo fala que conselhos e coisas. Tudo é obediência para receber a edificação que vem da tua palavra, para receber a edificação que vem da tua vontade. Por isso, em nome de Jesus, fala conosco. Fala com cada um de nós. É o que pedimos. E te agradecemos. Amém e graças a Deus. Porque nem todo mundo aceita.